Manhã cedo, o sol dourado, a tudo vai dar cor. Há já vida na cidade, já nela se ouve rumor. Vendedeiras ambulantes começam por aparecer. E vamos lá ver ao freguesa o que traz para vender. 8 horas à nossa porta passa agora a tia Chica. E com a sua voz compassada, apregou: vá, barrica! E lá vai também a peixeira, com o seu traje pitoresco, dizendo: ó viva da costa, que a caçadinha linda é prata ou freguesa, vai dar braço e dar lá pátro. E com a lata no braço, fresquinho para o fresco arroio, e passa a linda vendedeira dizendo: ó caçalua! E RR mexilhão, ó pescadinha marmota, compra um raminho de flores, ó figueiro de capa muda! E tudo lá vai andando pela cidade e redores. Mas para ganhar a vida, ai que canseira, que suor! É muito